Vindo, moleque. Acaba, pelo amor de Deus! Acaba, pelo amor de Deus! Acaba! Que deselegante! Que diabo é isso? Doidinha! Hehe, boy! Chovendo, moleque. Corre!
Olha lá. Que diabo é isso? Ave Maria, doido! Pô, cara, de novo, cara! Ó o bicho vindo, moleque! Tentaram me derrubar? Meu amor, não dá pra derrubar, que já tá no chão. Meu Deus do céu. Bora! Vamos, galera, mulheres, corre! Ô, bicho vindo, moleque. Corre, negão! Ô, maga! Ai, misericórdia! Olha o demônio! Ave Maria, doido! Yes! Merdem! Ó o bicho vindo, moleque. Oh my God! Boy.